Boa tarde a todos que estiverem aí, do outro lado, me vendo. Pessoal, é o seguinte, eu peço a todos que estiverem aí me vendo, que deixem aí um joinha se estiverem me ouvindo bem, tá? Porque live sempre... A gente tem aquelas surpresas, né? Às vezes o som não sai, às vezes a imagem não sai. Se estiver ok, vão dando seu ok aí. Eu comecei antes, galera, que é justamente para poder acertar tudo, tá? É isso aí. Então, estamos ao vivo aqui. Estou testando também um software novo. Depois eu vou passar para vocês como eu faço essas lives com diversas câmeras, que eu acho que é algo interessante, né? A gente conhecer como funciona, tá? Então aí já tem gente entrando. Vamos ver aqui. O Mega, olá, saludos desde México. Oh, aí eu... Pô, obrigado, cara, você me assistindo aí do México. Como é que está o áudio aí? Orlando, boa tarde, mestre. Boa tarde, Orlando. Alívio, sinto do ok, joia. Tem um pouco de eco. Eco, deixa eu ver aqui o que pode estar dando eco. Vamos ver se parou o eco, pessoal. Às vezes dá um pouco de eco também por causa da sala, tá? Então não tem muito o que fazer. Mas temos uma galerinha aí já, ó. Galera, vamos ver se parou o eco aí. Me deu um ok, se parou o eco. Baixei um pouquinho o volume também, porque o volume estava muito alto, né? Parou, né? Ok, parou o eco. Era o volume que estava um pouco alto, pessoal. Eu estou ao vivo também no Facebook, tá? Ao vivo no Facebook. E deixa eu ver se eu consigo entrar aqui no Facebook e falar com a galera do Face. Vamos ver se eu consigo ver aqui como é que tá. Tá no Facebook, se tá. Tá rolando legal. Vamos entrar aqui. É isso aí, galera. Hoje eu vou mostrar para vocês como se inverniza uma tela. Eu acho que isso é muito importante porque muita gente não sabe como é que se inverniza uma tela, como é que funciona isso, né? Então, eu acho importante a gente falar sobre isso, né? Como é que se inverniza uma tela, tá? É muito fácil. Hoje eu vou mostrar para vocês. Vocês vão ver. Som ok, ok. Então agora deu certo, né, pessoal? Beleza. Vídeo tá bom aí também. Tá ok o vídeo. Daqui a pouco o Facebook inicia também. Iniciei aqui no YouTube antes porque eu tenho uma melhor, melhor controle do YouTube, que eu já faço no YouTube faz um tempinho, né? No Face eu estou iniciando agora. Então a gente vai aprimorando, pessoal. A gente começa a buscar recursos, softwares, equipamentos, e aí a gente vai melhorando a maneira de fazer a live, né? Então eu pretendo fazer muitas lives para passar bastante conteúdo para vocês, para que vocês possam estar cada vez mais absorvendo os fundamentos e as técnicas da pintura realista, tá? Então eu acho que a gente já está ao vivo aqui no Face também. Provavelmente estamos ao vivo no Face também. E o que eu tenho a dizer a todos vocês é boa tarde. Estamos agora ao vivo para valer. São 3h20 da tarde, 15h20. Então, nesta live eu vou falar sobre como se inverniza uma tela. Então, eu vou mostrar, vou demonstrar aqui, tá? Depois eu vou trocar a câmera e vocês vão ver eu fazendo isso ao vivo, tá? É um estudo que eu fiz e que eu vou passar o verniz em cima, tá? Para isso, eu tenho que mostrar para vocês o processo.
mas também falar como se faz, né? Como é que se enverniza e qual é o tipo de verniz, quanto tempo a gente deve esperar para envernizar uma tela, né? Porque muita gente fica nessa dúvida. Quanto tempo tenho que esperar para envernizar uma tela? Qual é o tipo de verniz que eu devo passar? É a mesma coisa envernizar tinta acrílica e tinta óleo, né? Preciso envernizar a minha tela? Então são perguntas que a gente faz, né? E que eu tinha também essas dúvidas antes de começar a estudar e que hoje eu quero compartilhar com vocês, tá? Então a primeira coisa, né? Eu anotei aqui o que que a gente deve falar. E a primeira coisa, pessoal, é justamente falar sobre por que envernizar uma tela? Por que que eu envernizo uma tela? Isso aí é importante a gente saber. Eu posso ter uma tela, guardá-la, né? Ou exibi-la sem verniz? Você pode, tá? Você pode, com certeza. Mas aí nós temos um diferencial, tá? Se você não envernizar a sua tela, o que que vai acontecer? Você não vai protegê-la, né? Você não vai ver todas as cores, né? Da maneira que você pintou, porque depois que seca, algumas regiões vão ficar opacas e outras regiões vão ficar brilhantes. Então vai ficar com um brilho descompensado, tá? Por que isso? Porque a luz bate, né, na tela e vai jogar, vai refletir de volta em diversos sentidos. Isso torna o brilho descompensado. O que que o verniz faz? Ele vai ajudar a direcionar a luz de uma maneira mais correta. Perfeito, pessoal? Nunca fica, mas melhora bastante, tá? Então é justamente esse o objetivo de envernizar a tela. Você vai fazer com que as cores e os brilhos fiquem mais iguais, né? Ou praticamente iguais. A primeira coisa que eu observei durante o meu tempo de pintura, que algumas cores ficam mais opacas do que outras, tá? E isso é normal, algumas cores ficarem mais opacas do que outras. É totalmente compreensível. Por quê? Porque algumas tintas absorvem óleo e têm tempos de secagem diferentes, tá? Então isso vai resultar em um brilho diferente para cada cor. Os terras, por exemplo, sombra queimada, siena queimada, sombra natural, eles ficam mais opacos quando seca, quando a tinta seca. Então você vai ver justamente essas cores que são usadas em regiões mais escuras. E aí você vai ver que a tela ficou nas luzes ok, normal, mas nessas regiões escuras muito opacas, ao ponto até da gente não identificar o que estava pintado ali, né? Então, o verniz vai o quê? Vai trazer de volta, vai dar profundidade a essas cores escuras. E observando isso, eu também procurei pintar, substituir os terras por outras cores, né? Por exemplo, fazer os terras, né? Com cádmio e preto, por exemplo, vermelho de cádmio, amarelo de cádmio, preto, né? Às vezes um pouco de branco para acinzentar. Então, dessa maneira, eles vão ficar menos opacos quando a tinta secar. Mas não necessariamente eu preciso fazer isso, o verniz vai corrigir depois. Mas às vezes eu quero exibir o quadro, não tive tempo hábil para envernizar, porque eu pintei, secou e eu precisava de um tempo maior para poder envernizar. Não posso envernizar logo em seguida da pintura, tá? Por isso que eu, nesta live, vou explicar isso para vocês. Então, pessoal, qual é o tempo que eu devo esperar para envernizar uma obra, tá? Qual é o tempo correto para se envernizar uma obra? Bom, existem dois fatores aí para se levar em consideração para eu poder responder isso para vocês. Primeiro, qual é o medium de pintura que você usou para executar a sua pintura? Se você usou um medium alquídico, por exemplo, a secagem é muito mais rápida, né? E você vai poder envernizar com um tempo menor, vai esperar menos tempo, tá?
Se você usou um medium comum, né, que você mesmo faz, com óleo de linhaça, solvente, às vezes até verniz damar, ou óleo polimerizado, óleo de sol, então você vai ter que esperar um tempo maior, tá? Se você usar um medium tradicional. De 6 a 1 ano é o recomendado. Já vou falar por que que a gente tem que esperar, mas vamos entender isso antes. E o segundo fator é quanto de tinta você usa para pintar. Se você pinta com empastos de tinta muito grande, então você vai ter que esperar mais tempo, né? Porque os empastos secam de fora para dentro, ou seja, aquela pincelada gorda, né, cheio de tinta, ela vai secar por fora primeiro, porque ela seca por oxidação, e depois por dentro. E aí, o que que acontece? Enquanto a tinta estiver em processo de secagem, ela tem um certo movimento, lógico, que a gente não percebe. Então, se você passou o verniz em cima da sua tela, o verniz vai secar mais rápido do que essa tinta, né? E durante o processo de secagem, essa movimentação da tinta pode trincar o verniz que ficou em cima mais sólido, mais duro, entre aspas. E aí ele pode trincar, né? Se você movimenta algo em cima que está embaixo de uma superfície rígida, como um vidro, por exemplo, esse vidro quebra, né? Então, o verniz é mais ou menos uma analogia aí parecida, tá? E isso é um ponto porque eu tenho que esperar para envernizar uma obra. O segundo ponto, pessoal, o segundo ponto é simples. Durante o processo de secagem, o verniz que vai em cima, ele contém solvente. Ele pode diluir um pouco a tinta, ele pode dissolver a tinta ainda não seca da sua tela e pode se soldar a tinta, né? Soldar parece um termo exagerado, mas não é, ele vai grudar, tá? Mas qual é o problema dele grudar na tinta? O problema, pessoal, é que o verniz, isso é um outro ponto que a gente tem que levar em consideração. Ele deve ser removível, tá? Ele não deve ficar para sempre, porque ele pode amarelar com o tempo, tá? Até mesmo os vernizes modernos que contêm filtros, né, para não deixar que a luz interfira na pigmentação, né? Que a luz não interfira nos pigmentos, vamos dizer assim, melhor dizendo. Esse verniz também pode amarelar. Eles dizem que não, né? Porém, nenhum deles foi testado 500 anos como os vernizes antigos, nem as tintas de hoje. Embora sejam feitos testes em laboratórios, né, para poder dizer a durabilidade, para poder testar se amarela ou não, né? Eu não sei, eu não acho que isso é totalmente 100% garantido, tá? Com certeza esses vernizes atuais são melhores, né? Tem filtros, como eu já disse, já vem pronto, então você vai passar pelo processo de manufatura deles, né? Não vai precisar fazê-los. Então isso já vai ajudar vocês bastante, tá? Então, pessoal, esse é um. Vamos dizer assim, é um dos motivos que a gente deve esperar, né? Esses, né, são os motivos que a gente deve esperar a secagem da pintura, tá? E o verniz, antigamente, o verniz usado, o mais usado era o verniz damar. Tinha também o verniz mastic, entre outros. O verniz damar amarela com o tempo. Então, se o verniz não for removível, se soldar a tinta, você não vai separar o verniz da tinta. Tá? Por isso que o verniz tem que ser removível, tem que ser passado em cima da tinta bem seca, para que quando você for remover para tirar o amarelado e passar de novo, ele não vai arrancar a pintura de baixo ou a pintura não vai sair junto com ele. Ou então ele não vai nem sair, tá? Esse é o, vamos dizer assim, motivo maior, mais do que trincar, como eu disse antes, tá? Então, se você usou medium tradicional, usou muita tinta na tela, tem que esperar de 6 a 1 ano. Pô, Paulo, mas aí eu queria entregar minha tela, eu tenho uma encomenda. Isso é uma pergunta que eu estou respondendo a um aluno meu do curso de retratos. É o Marcelo, se eu não me engano. Talvez ele esteja até aí, no Face, talvez, assistindo a gente. Bom, é uma pergunta
muito interessante, porque quem trabalha com encomendas, às vezes quer entregar o trabalho pronto. E esse é um dos motivos que você tem que dar um prazo maior para entregar o seu quadro. Lógico que não 6 meses, um ano, né? Senão aí você acaba perdendo a encomenda. Então você tem duas opções. Se você vendeu para alguém aqui perto, aliás, aqui perto não, perto da sua do seu ateliê, você pode entregá-lo sem verniz e depois marcar 6 meses ou um ano e ir lá envernizar. É um método, vamos dizer assim, não muito legal, porque você vai ter que esperar um tempo considerável para fazer isso, né? E o cliente às vezes não quer, ele já quer o quadro envernizado. Segunda opção que você tem, pintar com mediums alquídicos. Quando eu pinto com mediums alquídicos, eu espero um mês, 3 semanas a um mês para envernizar, porque os mediums alquídicos secam realmente muito rápido, tá? E eles formam uma película resistente. Então, eu aconselho a você usar um verniz comprado, não um verniz feito, em cima de uma pintura feita com verniz com mediums alquídicos, tá, pessoal? Então, fica aí a dica para você poder pintar e entregar a sua obra mais rápido, né? E é uma pergunta bem pertinente, né? Porque, vamos dizer assim, o cliente não quer ficar esperando muito tempo, né? Ele quer receber o quadro dele muitas vezes envernizados, tá? Bom, vamos falar agora de tipos de verniz. Depois eu vou abrir para perguntas, tá? Mas antes de eu abrir para perguntas, eu vou envernizar a tela para vocês verem como é que é, né? Deixa eu até mostrar para vocês aqui, ó, o que os espera aqui, ó. Eu vou estar envernizando a tela, pessoal, ó. Para quem está observando, eu tenho a tela na câmera esquerda e na câmera direita eu tenho a tela com o potinho com verniz e o pincel. Depois eu vou explicar direitinho isso daí, tá? Vamos voltar aqui para mim. Quais são então, os tipos de vernizes? Bom, eu gosto muito de usar vernizes da Winsor & Newton. Tá? Embora não seja somente esse verniz que é bom. Nós temos aí verniz da Lucas, que é muito bom também. Nós temos diversas marcas de vernizes, porém o da Winsor & Newton eu conheço mais, por isso que eu indico, eu uso mais. O verniz da Winsor & Newton, quando você for procurar para comprar, lembre-se que é verniz final para telas, tá? De preferência, compre, se for pintura a óleo, fala para o vendedor: olha, eu vou envernizar uma pintura a óleo e quero um verniz para envernizar uma tela pronta, uma tela a óleo. Geralmente eles servem para acrílico também, tá? Então, você tem três tipos, pelo menos a Winsor & Newton tem: o verniz totalmente fosco, o verniz semibrilho, que é o setting, e o verniz brilhante, né? E um brilhante meio gloss. O que que é isso? É que ele forma uma película espessa de verniz. Eu gosto bastante desse verniz. Porém, qual que é minha dica para você? Você não pode colocar uma tela com esse verniz em qualquer lugar, porque o brilho pode ser excessivo, né? Por se tratar de um verniz brilhante. Você vai ter que escolher o lugar certo para colocar esse verniz. Então, assim, para colocar a pintura envernizada, perdão. O verniz semibrilho, ele já fica mais fácil de você achar um lugar para ele na parede. Porque às vezes você tem só aquele lugar, quer colocar o quadro ali e ali ele vai ficar extremamente brilhante. E você não quer colocar outra parede, ou às vezes nem tem outra parede. Então, por causa disso, eu indico o verniz semibrilho. Eu não gosto do verniz totalmente fosco porque ele parece que o quadro nem foi envernizado, ele nem ressalta muito as cores. Agora, se você tem mobilidade para colocar essa tela em outros lugares, faça com verniz brilhante ou gloss, tá? Melhor coisa que você faz, experimente numa pintura, uma pintura que você tem mais antiga, sem verniz, né? Um estudo, alguma coisa. Passe os três tipos de vernizes para você ver qual deles que é o que você mais gosta, que funciona melhor. Mas se você está pintando um quadro, uma tela para um cliente, você deve pensar nisso, né? Será que ele vai conseguir colocar em qualquer lugar? Será que o brilho não vai ser excessivo?
Por esse motivo, eu aconselho, né? É apenas a minha opinião, não sei se você vai ter problemas se fizer, mas eu já tive problemas do cliente reclamar. Então, essa é uma dica importante que eu estou dando para vocês, tá? Minha função aqui, além de mostrar as coisas, né, é orientar, porque eu já tenho uma experiência longa dentro desse mercado, então eu sei que muitas coisas a gente precisa pensar antes, né? Então, a pintura é uma alquimia que requer cuidados, né? Muita gente negligencia isso hoje, e hoje as pinturas nem sequer precisam de, vamos dizer assim, as pessoas nem mais assinam pinturas, né? Eu acho um absurdo porque tira o autoral do artista, né? Tira o artista, pessoal. A assinatura do artista é um certificado, tá legitimando a obra do artista, tá? Então, se uma galeria vende seu trabalho, a galeria não é mais que seu trabalho, você é mais do que a galeria, você é o artista, você precisa deles? Talvez, né? Uma boa galeria importante é importante, não estou tirando a função da galeria, mas a sua assinatura também é, tá? Então, não entre nessa onda. Bom, eu desviei um pouco do assunto porque, como eu já disse em outras lives, eu sou uma pessoa prolixa e falo demais, né? Mas depois nas perguntas aí a gente vai poder tirar as dúvidas sobre verniz, sobre o que vocês quiserem dentro do assunto, por favor, para a gente não estender demais, para dar a chance de todos perguntarem, tá? Eu estou vendo aqui que já aumentamos aqui o número de participantes, bem legal isso, pessoal. Foi uma live assim que eu pretendo fazer muito mais vezes, tá? Eu pretendo realmente fazer mais lives, tá? E estender isso para mais vezes durante a semana, né? Então, pessoal, Pode dar a chance de todos agora eu queria perguntarem, fazer o tá? seguinte. Eu estou Eu vendo ando aqui aqui que já já abrindo para aumentamos aqui o perguntas, eu número vou de abrir aqui de participantes. novo a Bem tela. legal isso, Tá? pessoal. Foi Vamos uma aqui de live novo assim que eu para pretendo fazer muito mais vezes, tela tá? da pintura. Eu pretendo Aqui. realmente fazer mais Tá? lives, tá? Então aqui vocês estão E vendo, ó, estender a isso pintura para sem verniz, tá? Para antes de qualquer coisa eu quero explicar mais esse retrato para vezes durante a vocês, tá? semana, né? Depois eu posso até Então, tentar pessoal, dar é chance de um todos zoom aqui agora eu para queria vocês fazer o darem seguinte. melhor. Eu Eu estou vou vendo mas aqui, prestem bem aumentamos atenção, com uma eu vou pintura abrir em aqui de novo todas bem as tela cores o aí, isso, tá? tá? Foi uma live Novo assim para, que eu vamos dizer pretendo assim, fazer vivas, muito tá? mais As cores não vezes, estão tá? saltadas, as cores estão um pouco Da pintura. apagadas. Eu Estavam pretendo mais realmente fazer saltadas, né? mais Quando lives, eu tá? Então aqui vocês fiz a estão pintura. vendo, ó, né? Logo que eu acabei. Hoje Estender ela isso, está pintura mais sem vamos verniz, dizer tá? assim, Antes de opá, qualquer tá? coisa, eu quero Então, o que eu explicar tenho isso. aqui? Esse Vamos lá, retrato para vezes durante a vocês semana, darem, né? né? Depois eu Mas posso até então, tentar pessoal, dar é a chance de um todos zoom agora aqui eu para queria vocês fazer o darem, seguinte. seguinte. Eu estou vendo Mas aqui, ó, prestem bem bem atenção atenção, com tá? uma Eu vou pintura abrir aqui em um tanto zoom orelhado, macio. isso, Tá? tá? Foi numa A minha live mesmo tela. para Vamos eu dizer pretendo assim, foi uma fazer viva, um tá? autorretrato Mais vezes, mesmo, tá? saltadas, as cores estão um Eu pouco estava numa apagadas. banheira, E estava pretendo nesse dia realmente fazer saltadas, né? mais Eu lives, tava, tá? foi a minha viagem de Então fim aqui de ano, vocês estão estão vendo, vendo, ó. ó, conhecer Né? Logo que eu acabei. Hoje ela através está do mais mundo Orlando, sem verniz, e na casa tá? dela tinha Antes de banheiro, qualquer tá? coisa, eu quero Então, explicar uma coisa que que a gente não tem esse muito retrato aqui, mesmo né? em Vocês, céu. e aí eu decidi. Depois eu posso até tentar Pessoal, dar uma olhada. eu Chance de decidi todos uma agora eu vez queria para fazer o fazer seguinte. uma foto, Mas depois prestem eu bem achei muito atenção, tá? Eu interessante vou abrir aqui um tanto zoom macio orelhado pintando, mesmo, tá? tá? Foi numa A minha live tela, mesmo, pessoal, lives que foram vivas, vivas, tá? tá? Foi Foi assim assim que que eu eu fiz fiz essa essa pintura, pintura, através de uma eu estava foto, numa e eu eu decidi decidi uma fazer vez uma para tela, fazer uma eu foto, mas depois depois eu eu achei estava muito numa interessante. live, eu Tanto estava numa macio live pintando, pintando, tá? tá? Interessante, Foi numa a minha live, tela que pessoal, ela estava viva, viva, tá? tá? Foi Foi assim assim que que eu eu fiz fiz essa essa pintura, pintura, e não é uma eu pintura estava que numa eu fazer, live, e eu eu decidi decidi fazer fazer uma uma foto, live, fazer uma eu foto, estava depois eu achei muito numa live, interessante eu estava numa essa live, pintura, pintando, tá? Foi Foi numa numa live, live, pessoal, pintando, então, tá? aqui, Foi nessa assim que eu pintura fiz aqui, essa pintura, eu e fiz não uma é foto, uma e live, eu eu decidi decidi fazer fazer uma uma ligação, ligação, fazer fazer uma uma foto, foto, depois depois eu eu achei achei muito muito interessante, interessante,
interessante. Então, aqui, essa figura aqui, Como é que tá agora? Tá dando eco ainda? Peraí, que eu acho que tem um delayzinho aqui, eu vou ligar de novo. Pessoal, desculpa, mas eu preciso arrumar o áudio. Eu acho que vai parar o eco. Espera um pouco aí, que acho que tem o delay aqui da. Vamos falando aí se tá. Desculpa, pessoal. Parou o eco aí, pessoal? Ah, então agora, pessoal, tô falando que tá melhor. Então, na verdade aqui, pessoal, foi um canal que eu não vi que ele estava aberto, então ele estava dando eco. Tá bom agora? Falou, compadre. Bora pra live. Pessoal, desculpa. Vou estender aqui, tá? Desculpa, arrumamos aqui o áudio. Eu vou repetir o que eu falei sobre o quadro, tá, pessoal? Bom, enfim. Essa pintura eu fiz, né, baseada numa foto que eu tirei, uma viagem que eu fiz aos Estados Unidos, para casa da minha irmã e do meu cunhado. E ali eu fiz uma foto na banheira. Ela tem banheira lá. E aí, nessa foto, eu resolvi pintar, porque eu achei bem legal a iluminação. Foi tipo luz natural, a luz do banheiro e tal. E eu acabei fazendo a foto e depois resolvi pintar. Né? Resolvi pintar e gostei do resultado. Para quem conhece o meu trabalho, sabe que é uma pintura diferente, né? É uma pintura baseada com luz mais aberta, coisa que eu não costumo fazer, né? Eu faço geralmente com luz mais fechada, mais controlada, né? Eu faço mais com a luz direcionada de luminárias e tal. Nesse caso aí, não. Eu fiz com o celular, a foto, né? Ficou legal, resolvi pintar algo diferente, experimentar e saiu. Pessoal, só lembrando que no final da gravação, perdão, no final da live eu vou abrir para perguntas, tá? Deixa eu ver aqui como é que tá. Tá, galerinha ao vivo aí, beleza? No Face também, beleza? Então, eu vou envernizar esta pintura, tá, pessoal? Para envernizar essa pintura, eu estarei usando o verniz Damar. Eu vou usar o verniz Damar e eu fiz esse verniz Damar, tá? Então, como eu disse antes, né? Eu vou repetir só porque pode ser que deu confusão aí no áudio. Como eu disse antes, para envernizar uma obra, eu uso ou um verniz feito por mim ou eu uso o verniz comprado. Como eu disse, eu gosto muito dos vernizes da Winsor & Newton, que tem três tipos de vernizes. Eu tenho o verniz fosco, o semibrilho, que é o setting, e o brilhante, tá? Eu uso mais o semibrilho porque aí o cliente pode colocar em qualquer parte da casa que ele não vai ter um brilho excessivo. Se for uma obra minha, eu posso escolher o lugar, aí eu já troco pelo verniz, brilhante, porque eu gosto mais da profundidade que ele dá nas cores. Tá ok? Então, agora eu vou iniciar o verniz. Então, prestem bem atenção como que é o processo de envernizar. Eu estou vendo aí, pessoal,
que vocês já estão ouvindo bem melhor, né? É isso aí mesmo? Agora está bom. Então vamos lá. Ó, então, um pincel macio, tá? Pode ser maior, tá? Você também pode despejar o verniz aqui direto, mas não é o que eu vou fazer. Eu vou pegar o verniz e vou passar... vou pegar aqui no pote e passar, tá? Para controlar melhor. Se vocês estiverem fazendo um quadro maior, procurem fazer com um verniz... com um pincel mais largo, tá? Então vamos lá. Lembrando que eu estou usando o verniz da marca que eu fiz, tá? Depois eu posso até fazer um tutorial para vocês, ó. Então vejam aonde eu já passei. Não sei se vocês vão conseguir ver agora a diferença aí no vídeo. Deixa eu tentar ver se eu consigo tirar um pouco o brilho aqui. Então vejam onde eu já passei, como já mudou, pessoal, ó. A cor está aparecendo bem mais. Então, com um pincel macio, eu vou aplicando o verniz. E ficar atento para ver aonde eu passei e aonde eu ainda não passei. Tá? A gente tem que passar por igual, ele seca rápido, pessoal. Então, não posso demorar muito na passagem do verniz. E tentem passar por igual. Então, eu passei num sentido, agora ó, vou espalhar no outro, para que penetre na tela e funcione bem. Tá aí, pessoal. O verniz ressaltou bastante a cor da minha tela. Olha, na câmera menor tá dando para ver melhor. Vejam a profundidade da cor. Eu acho que vocês devem estar percebendo, né? O quanto mudou a cor. Deixa eu pôr aqui no... Agora eu coloco já o pincel para... Já coloco ali, pessoal, o pincel para lavar, né, no solvente, porque esse verniz é a base de solvente, tá, pessoal? Então eu já coloquei ali o pincel justamente para não ficar duro, né, para o pincel não endurecer, tá, pessoal? Então aí vocês já estão vendo o quanto esse verniz melhorou a minha pintura. Olha lá. Então é muito eficaz, pessoal, o verniz. Ele é muito eficaz. Ele dá uma... Ele reaviva as cores, tá? Então isso é muito importante, pessoal. Então vamos lá. Deixa eu ver aqui, pessoal. A galera que está fazendo perguntas. Então vamos lá, eu vou aqui agora, pessoal, eu vou responder perguntas, tá bom? Então vamos lá, deixa eu colocar aqui o meu chat aqui, que eu quero ver se temos perguntas aqui, vamos lá. O Simão tá falando que tem um eco, mas não é bem eco, pessoal. Agora é o som da rua, tá? Bom, o Murilo tá perguntando qual é a composição do verniz. Então vamos lá, já tô começando a responder. Pessoal, vão perguntando aí, aproveitem a live, tá? Porque é um conteúdo muito bom, é um conteúdo único, tá? Eu vou deixar aqui na tela...
Vou deixar aqui na tela para vocês do... Na câmera do, da tela, tá? Para que vocês possam ver melhor. Bom, composição do verniz. Qual é a composição do verniz? Solvente, no caso aqui a trebentina, e a goma damar, tá? Então, esse verniz é feito com uma resina de uma árvore, tá? E essa árvore é encontrada no Afeganistão e em outros lugares, mas mais lá. Você consegue comprar essa goma damar, são pedrinhas. Toma só cuidado para a polícia não te parar, que os caras vão achar que é crack, hein? Mas são pedrinhas parecidas com pedrinhas de crack, tá, pessoal? Ele não vai dizer que vocês nunca viram crack, porque tem em todo lugar, toda televisão, mídia, em todos os lugares, já deve ter visto alguém sendo preso, né, no Datena com crack. Então, tá? E não, nunca fumei crack, nem maconha, nem nada. Tô só dizendo que parece uma pedra de crack para tentar descrever, para quem não conhece, tá? Você vai pegar essa pedrinha e vai pulverizá-la com martelo, né? Vai com um pano, são várias pedrinhas, vai pulverizá-la. Depois você vai pegar essa pedrinha e vai colocar uma espécie de uma meia fina, né? Vai amarrar em cima e vai mergulhar até a metade num vidro com trebentina. É uma parte de cada um. Trebentina é uma parte de goma pulverizada. Você pulveriza lá e coloca. E aí, depois de um mês, você vai ter o verniz damar. Depois eu vou fazer um tutorial para vocês, explicando. A gente pode fazer até ao vivo isso daí, se vocês quiserem. Mas para isso, eu preciso que vocês me ajudem também. Compartilhar o vídeo, né? Clicar no joinha aí, dar o like. Comentar depois, não agora, só no chat depois. Para que o vídeo seja ranqueado, né, pessoal? Preciso de uma força de vocês aí. Para eu poder fazer mais tutoriais, tá? Então é dessa maneira que eu faço. Demora pouco para secar, amanhã isso aqui está perfeito. Vocês vão poder ver depois de um dia, né, quando vocês envernizarem, que ele vai formar uma camadinha ali bem bacana, mas tem que deixar a pintura deitada até secar, não pode pôr de pé, de repente pode escorrer, né, pessoal? Tá bom? Então é dessa maneira que eu faço o verniz. Vamos ver aqui mais perguntas. Bom, estão me perguntando aqui, antes de envernizar uma pintura, após guardar o tempo entre 6 meses e 1 ano, devo limpar a tela, pois deve juntar poeira, né? Pode limpar com um paninho bem, um paninho um pouquinho úmido assim, sem esfregar com força. O Jack, tu saberia me dizer quanto tempo tu levaste nesta pintura? Eu acho que ele vê nessa pintura aí umas 15 horas. Ela é pequena, né? Foi um trabalho à prima, que eu fiz em 2 dias, umas 15 horas. A Lívia, eu fiz a Mona Lisa menos de meses que está pronta. Ainda está no processo de secagem, tinta óleo. Quando passa o verniz? Se você pintou a sua tela com o medium tradicional, óleo de linhaça, solvente, espera 6 meses. Pelo menos. O Jean está perguntando. Olá, Paulo. Depois de seco, passei óleo de linhaça em um quadro, retirando o excesso e coloquei no cavalete. Depois de 2 dias. Mas acabou escorrendo num canto e manchando. Tem como resolver? Grato. Então, se você passar óleo de linhaça na tela, tenha certeza que você vai pintar em cima. Então qual é a minha dica? Não passe óleo de linhaça onde você não vai pintar, tá? Porque o óleo com o tempo amarela. Então você deve, se você tem um quadro grande e vai pintar, vamos supor que você tenha uma figura ali com chapéu. Hoje você vai pintar só o chapéu, passa óleo de linhaça só no chapéu. Agora, para você retirar, aí fica complicado. Talvez você tenha que... um cotonete com um pouquinho de solvente, vai passando aos poucos, mas ele vai poder arrancar a pintura, tá? O verniz mais brilhante só passamos uma única vez? Digo, depois de 1 ano, se passa novamente ou deixa como está? O Paulo Fernandes está perguntando. Não, se passar 1 ano, não passa de novo, tá? Você pode passar ele até 2 vezes. Eu passo uma, já basta, pessoal. O Marcos está perguntando, existe alguma maneira de retirar o verniz após um longo tempo
aplicado, o que você indica? No caso, gostaria de ajustar alguma coisa no quadro. Ah, uma boa pergunta. Você pode sim, você pode sim retirar o verniz. O que você vai fazer? Você vai pegar um cotonetinho, tá? Você vai pegar um cotonete e aí você vai passar, molhar, embebedar, vamos dizer assim, ele na trebentina, tá bom? E aí você vai, deixa eu voltar aqui a tela comigo aqui. E aí você vai, aos pouquinhos fazendo movimentos circulares, né? Vai tirando, fazendo movimentos circulares, até tirar todo o verniz. E aí depois você pode sim passar, retocar a pintura, esperar e passar verniz de novo. O Off 1, verniz Damar comprado é bom? Ele está perguntando. É bom sim, mas depende, né? Você vai ter que usar o verniz Damar para telas, para envernizar quadros, como verniz final. Porque tem outros tipos que ele vem com uma diluição diferente, então você tem que perguntar para o vendedor se esse verniz é para isso. O Simão, quanto tempo espero para envernizar caso pinto a tela somente com tinta a óleo? De 6 a 1 ano, tá? Se você passar muita tinta na tela, pintar com muita tinta, o que não é mal, eu pinto, eu gosto, você vai ter que esperar 1 ano, tá bom? Bom, pessoal, vamos lá, fazendo perguntas. O Sérgio está perguntando, um comentário. Seu trabalho é muito bom. Gosto desse estilo criterioso. Muito obrigado, Sérgio. Muito obrigado mesmo. Galera do Face, hoje finalmente eu consegui fazer uma transmissão que funcionou nos dois sem dar problema. Porém, teve o problema do áudio. Mas eu já arrumei, tá? Então, agora as lives serão transmitidas tanto para o Facebook quanto para o Insta. Não, para o YouTube. Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui, pessoal. Eu só não estou conseguindo achar aqui. Onde é que eu vou ver? Ah, apareceram os comentários. O Renato Ortega, Facebook agora. O áudio está com delay. Já faz um tempinho que ele comentou, 17 minutos. Acho que deixou rolando o vídeo e o som. Pessoal. Agora eu já arrumei, o Ricardo Ortega já viu. O verniz, ele está perguntando, o verniz surte o mesmo efeito em telas antigas? Surte o mesmo efeito, Ricardo, mesmo efeito em telas antigas. Ó, pessoal, vocês já podem agora aqui, galera do Facebook aí já pode também estar fazendo perguntas, tá? Eu tô conseguindo ver todo mundo agora aqui. Bom, vamos voltar aqui também para o Face. O Marcos está agradecendo. Valeu, Paulo. Grato por nada. Estou aqui para isso. O Marcos Vinícius está perguntando. Limpar manchas na tela de anos... de anos quadros sem verniz. Como faz para fazer isso? Você pode limpar... uma dica, pessoal. Quer limpar a tela? Eu faço da seguinte maneira, eu pego um pouquinho de água com um pouco de vinagre, tá? E vou lá e tiro manchas, tiro mofo. Se tiver mofo, passe água com vinagre na sua tela, frente e verso, deixe no sol, depois vira, deixa no sol, tá? Isso ajuda, depois você enverniza. Pessoal, existe também produtos para retirar verniz, tá? Que você compra na casa do artista ou na Pintar, ou até no Fruto de Arte. Simão agradecendo por nada. O Paulo Fernandes está perguntando aqui. Deixa eu ver a pergunta dele aqui. Quando você passa um verniz fosco na tela, pode passar o brilhante depois ou se passou um já era? Eu já conheço pessoas que passaram fosco, não gostaram e passaram o brilhante por cima. Não vai ser a mesma coisa que passar direto o brilhante. Até ficou bom, mas eu acho melhor você passar, retirar e passar outro.
apesar de que você pode passar em cima, tá? Agora, cuidado para não passar muito verniz, pessoal, porque ou você, o seu restaurador, o futuro restaurador das suas telas, vai ter um trabalhão depois. O Sérgio está perguntando se o verniz fosco dá esse mesmo efeito de aprofundar as cores. Ele dá, mas não tanto, tá? Se você quer um verniz mais fosco, eu uso o semibrilho, pessoal. Eu prefiro o semibrilho, tá? Bom, pessoal, no Face não tem nenhuma pergunta. Pessoal, no... Como é que estão aí as perguntas? Ninguém tem perguntas. Vamos lá, pessoal. Aproveita que daqui a pouco eu estou terminando a live. Se tiver perguntas, façam. Ah, ok. Heloísa Freire. Boa tarde, Paulo. Muito grata pela aula. Qual dica primordial você daria para quem quer iniciar pintura realista clássica? Olha que excelente pergunta a Heloísa fez. Bom, a primeira coisa é você estudar com um bom professor e estudar de acordo com os métodos clássicos, né? Porque o método clássico, ele vai te fazer enxergar, né? Ele vai te fazer ver, vai te fazer entender o que é luz e sombra. Ele vai te fazer entender qual é a física da luz, né? Como é que você representa isso. Você só consegue isso fazendo um bom curso de pintura realista baseado nos mestres clássicos, tá? Essa é a melhor maneira. Então, ali você vai aprender a desenhar, vai aprender o que é luz e sombra, como modelar a figura com a luz e sombra, e depois vai aprender a manusear a tinta óleo. Vai aprender também o que são temperatura das cores. Então, a tinta óleo, o que tem que ser entendido é que ela não é um ensinamento de fundamentos, é um ensinamento de técnica, de aplicação de um material. Os fundamentos você aprende até com outros materiais mais simples, como pastel, carvão, tá? E é assim que eu ensino aqui na minha escola, da mesma maneira que uma escola italiana ensina, porque eu aprendi desta maneira. E é dessa maneira que eu passo, tanto no meu curso presencial, quanto no meu curso online, tá bom, pessoal? E em breve eu estarei abrindo turmas de um curso de pintura realista, um curso de pintura realista abrangendo, para ensinar os fundamentos da pintura, todos os fundamentos da pintura, passando pela técnica de carvão, pastel e depois a gente vai fazer o óleo. Então é um curso exatamente como eu dou aqui no meu ateliê, tá? Se você estiver interessado em se cadastrar para eu avisar você, pode estar entrando aí, eu vou deixar aqui anotado o WhatsApp, ó. Vou deixar anotado para você. Tá, pessoal? Esse é o WhatsApp. Quem quiser saber mais, entra aí no WhatsApp e faz o cadastro. Vamos aqui, Facebook. Olha lá quem apareceu, Leonardo. O Leonardo de Sati foi meu aluno. E aí, Léo, como é que você tá? Tá tudo bem aí? Quem não conhece, entra e no perfil do Léo aí, que ele tem um trabalho bem interessante, pessoal. Vou deixar aqui também o meu WhatsApp de contato para quem quiser aqui no Face também. Tá aí, pra quem quiser entrar em contato. Mais pessoas aqui no Face fazendo perguntas. A Júlia. Boa tarde. Você acha que o manual do artista é uma leitura densa demais? Você não acha que é densa demais? Quero comprar, mas tenho medo de gastar muito dinheiro e acabar não conseguindo absorver muito bem. Olha, Júlia, eu tenho o meu, nem sei onde que tá. Tá por aí o meu. Se ele tiver aqui, eu vou pegar para a galera ver. É muito interessante, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui. É muito legal. Eu indico para quem quiser realmente uma literatura. Vou pegar ele aqui, o meu Manual do Artista.
Caiu meu CD, mas não faz mal. Vocês ouviram o barulho aí, né? Aqui, pessoal. Voltei. Cadê a câmera? Ó, este aqui é o manual do artista. Ele é um pouco denso, né? Como vocês estão vendo, a pergunta da nossa amiga Júlia aqui, né? Vocês podem ver aqui que é uma bíblia, né? Mas o que, que ele fala aqui? Bom, ele fala, pessoal, sobre confecção de mediums, vernizes, preparação de tela. Algumas coisas estão desatualizadas, são materiais antigos, mas... Pessoal, ó, não sei se vocês estão conseguindo... Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui para vocês darem uma olhada aqui na outra câmera. Espera aí, que eu acho que vai ser interessante vocês verem isso, tá? Vamos aqui. Ó, pessoal, é realmente... Aqui eu tô pegando uma parte aqui, pessoal, ó. Esta parte aqui é sobre... os pigmentos, pessoal, ó, é a fórmula, né, ó, a maneira que os pigmentos reagem à luz, tá, é o guia completo dos pigmentos. Assim, eu realmente recomendo o manual do artista para todo mundo que quiser aprender mais sobre materiais. É uma leitura densa? É uma leitura densa. Vale a pena? Vale. Vale porque não é tão caro e você vai conhecer os pigmentos mais usados na pintura a óleo. Então eu digo a vocês, vale a pena, pessoal. Vale muito a pena, tá? Então comprem se vocês tiverem condições, tá? Eu sei que muita gente aí tá na dúvida, mas compre. Bom, vou voltar um pouco aqui pro Facebook. Leandro Durão, usei demais... por 35 anos, experimentei o verniz geral para a tela, duas partes para uma de diluente e eco. Tenho usado há uns 5 anos e tem muita estabilidade. Olha aí, o Leandro Durão aí no Facebook está dando uma força aí. O Leandro Durão também está completando, só... pinto com liquim original. Isso aí, pessoal, tô lendo do Face, tá? Só pinto com liquim original. Boa, Leandro. Pessoal, eu quero dar uma outra dica para vocês aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar o link, tá? Porque eu quero passar para vocês uma coisa muito importante. Não saiam daí ainda, que é uma coisa importante para todo mundo. Eu já vou ler as outras perguntas aqui. Tá chegando bastante pergunta. Graças a Deus, a galera tá participando. Eu vou tentar pegar aqui, pessoal, para passar para vocês, compartilhar com vocês o meu grupo do Telegram. Vou tentar pôr o link aí para vocês, tá? Porque, pessoal, é importante a gente entrar nesse grupo. Por quê? Porque eu vou poder passar para vocês, avisar vocês... das lives, né, dos vídeos, vou passar material para vocês. Então se inscrevam no meu grupo do Telegram. Eu estou tentando pegar o link aqui, vamos ver se eu consigo pegar o link aqui pelo computador. É mais difícil, né? É pelo computador aqui, pessoal. Eu não estou conseguindo pegar o meu link aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui, estou tentando aqui, tá? Porque daí eu passo para vocês. Aí vocês vão poder participar, gente, né? Eu quero que vocês participem. Tá? E aí eu vou poder passar bastante coisa para vocês, tá? Que é muito interessante vocês pegarem e participarem. Quem quiser já ir pegando e se inscrevendo no meu grupo do Telegram, é muito fácil. Você vai entrar no meu Instagram, @paulo_frade, e lá você vai, na minha bio vai ter o link para o meu Telegram, tá bom? Então vamos ver aqui, mais perguntas, quem tiver mais perguntas.
Vamos ver aqui. Vamos voltar aqui no Face. Vamos ver se alguém tem mais perguntas no Face. Nenhuma pergunta no Face. Então vamos para... Aqui, pessoal. Deixa eu só ajeitar aqui. Achei, pessoal. Achei aqui o link. Achei o link aqui, pessoal. Então vamos lá, que eu vou passar para vocês aqui, ó. Então, aqueles que quiserem entrar no meu grupo do Telegram, aqui está o link, ó. Entrem. Não deixe para depois, ó. Aí tá meu link do Telegram, pessoal. Tá? Entrem lá e galera do Face, aqui está o link do Telegram. Então tá lá, pessoal. Passei aí no Face e passei no Insta, tá? Participem desse grupo, pessoal. Participem porque tem bastante coisa legal. Tá? É só se inscrever e rapidinho vocês vão ter acesso. Ah, é verdade que o link também tá na descrição do vídeo, né? Esqueci desse detalhe. Bom, vamos ver mais perguntas aqui. Vamos lá. O Carlos Renato. Boa tarde, Paulo. Parabéns pelo trabalho e pelo seu talento. É possível vender as próprias obras sem intermediários ou galerias? Sim. O segredo é você criar uma audiência. Tá? Se você criou uma audiência, você vai conseguir vender suas obras. Então esse é o segredo. Cria uma audiência no Facebook, no Instagram, no YouTube. E aí você vai achar teu público. Com certeza. Eu vou responder uma pergunta que me chegou em inbox aqui já. O Marcos está me perguntando aqui. As cores e tintas usadas interferem no verniz? Sim, interferem. Como eu disse, os terras são mais opacos, mas não interferem na durabilidade, isso não. A Luciana. Boa tarde, Paulo. Verniz de spray da cor fixa é indicado? Então, eu nunca usei da Corfix, eu nunca usei verniz em spray, na verdade. Eu não sei dizer. A Corfix, pessoal, ó, a Corfix podia patrocinar alguns artistas, eu não estou dizendo só eu, mas outros artistas conhecidos, que tem público, vários artistas assim no Brasil, não sou só eu, podia patrocinar os artistas para demonstrar os produtos. Eu fiz na minha semana do Retrato Realista, só usei Corfix, eu divulguei a marca, não tenho nenhuma... eu não ganho nada com isso, não tenho nenhum patrocínio. Fiz isso para ajudar vocês a terem um acesso mais barato. Mas é de se pensar, de as tintas pararem de só investir em quem pinta MDF. Eu sei que tem um público grande isso, mas vamos pensar nos artistas, né, de tela também. O Sérgio está perguntando, como você espessa o óleo de sol? O espessamento aumenta o tempo de secagem ou diminui? Sérgio, eu coloco numa bandeja, né, com um vidro em cima, com algum suportezinho para o vidro ficar distante do recipiente e respirar, né? E todo dia eu estou lá batendo. E sim, ele interfere na secagem, fica mais rápida a secagem. Lucas Vieira. Mestre, qual produto usar para retirar o verniz da tela, caso precise? Cotonetinho com trebentina. Passando lá bem devagar, tá? Já tive que fazer isso. Paulo, o Off tá perguntando. Paulo, o liquim pode ser misturado com óleo de linhaça e trebentina? Eu já misturei. Se você misturar com óleo de linhaça, ele vai secar mais devagar. Porque se ele é misturado à tinta, que contém óleo, ele pode ser misturado no óleo. A Luciana, essa assinatura do YouTube tem tutorial de pintura ensinando do zero? Na verdade, a proposta do Ara de Membros, pessoal, quem quiser assinar, é muito barato, é R$15, nem isso. É colocar coisas diferentes do que eu coloco no meu feed do YouTube, tá? Então tem videoaulas variadas. Algumas coisas eu ensino do zero, outras, por exemplo, tem vídeos que eu falo sobre pastel, desenho realista do começo ali, vou fazendo esboço, chego até o final, pinturas... então assim, lógico que não tenho meus cursos completos lá, óbvio, né?
Mas eu tenho lá vídeos separados, né, de vários assuntos dentro da pintura, desde o desenho até a pintura. Tenho também sobre cores, como formar cores, diversas coisas. Vale a pena, viu, pessoal? É um preço assim irrisório. Olha, o Gilson Ferreira está falando aí, vale a pena assinar. Obrigado, Gilson. Hoje mesmo eu postei uma coisa lá falando de blocos e massas. Tá? Pessoal, eu tenho lá mais ou menos, não sei, por enquanto eu tenho 50 membros, né? Não tenho muitas pessoas lá ainda não. Mas o objetivo é atingir aí pelo menos 100 usuários, para que eu possa fazer lives para vocês também, tá? Lives restritas, aí no caso seriam lives restritas. Vamos ver aqui no Face se temos mais perguntas. Não, Facebook aqui parece que... Vamos ver que a audiência no Facebook, pessoal, é bem menor que a audiência no YouTube, né? Porque também é a primeira vez aqui no Face, né? Deixa eu ver aqui, por aqui, se eu tenho alguma coisa para responder. Pessoal, me perguntaram esses dias... Na verdade, eu estou com 6 pessoas ao vivo no Facebook. Muito pouco, né, pessoal? Daqui dá para eu ver também, olha. Aqui está melhor para eu ver. Pessoal, o que eu queria dizer para vocês é o seguinte. Espera aí que eu estou lendo aqui, tá, pessoal? O que eu queria dizer para vocês é o seguinte. Me perguntaram esses dias sobre se tem alguma diferença pintar com verniz na tinta, na própria tinta, um mídia feito com verniz e sem. Tem diferença na aplicação, na plástica, tá? Eu gosto bastante disso. Só que nem todo mundo se adapta, porque fica mais grudenta a pintura. Eu já gosto, tá? Então, para quem gosta, quem quer experimentar uma plástica diferente na pintura, eu indico, tá bom? O Gilson Ferreira está dizendo aqui no YouTube, conteúdos importantes. Muito obrigado, Gilson. Deixa eu ver aqui, que mais... O que mais, pessoal? Eu percebi aqui que o Facebook, tanto quanto o Insta, tá, eles estão ambos com o áudio e o vídeo muito bons. Então, eu vi que é possível fazer isso de uma maneira bem interessante, para que todos vejam. Bom, pessoal, então, sem mais perguntas, eu vou ficando por aqui. Ah, tenho mais algumas perguntas, tá. Vamos responder. João Paulo perguntou, Paulo, como faço para adquirir seu curso? Eu te digo para você enviar um WhatsApp que eu deixei aí no comentário, tá? E se inscrever lá para ser avisado das matrículas, tá? Vamos ver aqui, o Marcos está perguntando, você tem alguma parceria com alguma galeria? Seria possível trazer algum dono de galeria convidado para dar informações no iniciantes? Eu posso até tentar trazer fazer uma live com algum dono de galeria, mas eu não tenho nenhuma representação de galeria. Mas eu tenho um amigo e aluno que está em galeria, que é o Giovanni Caramelo. Posso tentar fazer uma live com ele para a gente falar sobre isso. Uma interessante ideia, pessoal. O Paulo está perguntando, como recomeçar a pintura a óleo, sendo que já tenho vários vícios de autodidata? Não se preocupa com isso, não. Você fazendo curso, você vai perder esses vícios. Ele está dizendo aqui que pintava antes, mas ficou uns anos parados e quando voltou foi decepcionante. Enferrujava demais. Não se preocupa com isso, aí que você desenferruja rapidinho. É fácil. É querer. Você está vivo, você tem vontade e você vai fazer. É só querer, pessoal. Facebook, ninguém está perguntando mais nada. Então, pessoal, eu fico por aqui agradecendo a presença de todos, mas antes eu vou mostrar de novo a tela para que a gente possa visualizar aqui como ficou, né?
Deixa eu ver se eu consigo virar aqui para... É, não adiantou muito, pessoal. Eu queria pegar aqui, para vocês verem, um pouco mais de zoom. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Dei um zoom aqui, pessoal. Olha lá. Tá, lembre-se que o verniz é grudento, cuidado. Vou tentar tirar o brilho, olha lá, diminuiu o brilho. E é isso aí, pessoal. Então, muito obrigado a todos que participaram e a gente vai se ver na próxima live. Fiquem atentos e eu peço, por favor, a todos que compartilhem este vídeo, por favor, aqueles que puderem. Compartilhem o vídeo. Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Um grande abraço a todos. E a gente vai se ver no próximo. Valeu!